Na quinta-feira, mais uma troca de tiros terminou com um assaltante morto em Ariquemes. O foragido, Luca dos Santos Bastos, entrou em confronto com a polícia e não resistiu. O fato aconteceu por volta das 11 horas e 30 minutos no setor 9 de cima, onde o criminoso, ao perceber a presença de policiais civis e militares, empreendeu fuga, pulando vários muros e invadiu uma residência. O criminoso estava armado e tentou fugir utilizando um veículo que estava na garagem da residência e foi cercado pelas forças de segurança. Hoje, durante a prisão do Lucas, ele, que também estava armado com uma pistola, com um revólver, acabou resistindo à prisão, inclusive invadindo a residência de pessoas inocentes, moradores ali do setor 9, adentrou em um veículo desses moradores, engatou a marcha ré, tentou atropelar os policiais e inclusive não obedeceu às inúmeras ordens de que largasse a arma, de que não resistisse à prisão. Ainda assim, Lucas tentou enfrentar a força policial, não restando outra alternativa aos policiais a não ser efetuar os disparos. Lucas era um dos ladrões que estava junto com o bando acusado de roubos, que também morreram na troca de tiros com policiais na última terça-feira. No dia, o suspeito teria conseguido escapar por um matagal. De acordo com o delegado, a Delegacia Regional de Ariquemes já instaurou os procedimentos necessários para que o inquérito seja encerrado e entregue ao Ministério Público. Outro suspeito ainda encontra-se foragido. A Polícia Civil, através da Delegacia Regional, já instaurou o devido procedimento, as perícias já foram realizadas e agora o inquérito, que é normal nesse caso, é morte decorrente de intervenção policial, irá ter o seu trâmite regular e conforme ao que tudo aparenta, inclusive depoimentos das testemunhas dessa residência corroboram a versão apresentada pelos policiais de que Lucas resistiu à prisão. Então, infelizmente, mais um indivíduo que resiste à ordem policial, enfrenta o Estado, enfrenta a lei e acabou indo a óbito.